Taylor Swift acabou de lançar o seu 10º álbum de estúdio, Midnights. Marca o retorno dela ao pop, mas dessa vez mais alternativo, bastante influenciado pelo melodrama da Lorde. Será? Eu ainda não escutei, mas aqui a gente vai reagir em tempo real à faixa de abertura Lavender Haze e te contar, analisar, destrinchar se ela é pica ou se ela é broxa. Vê! Uma paisagem sonora interessante. Parece uma bateria digital. Bem envolvente, hein? Bem mais eletroniquinho, né? Menos analógico, como foram o Folklore e o Evermore. Não é um refrão que realmente chama a atenção, é muito mais contido. É envolvente, mas é mais contido, não é arrasa quarteirão pra tocar em rádio. Estão dizendo que essa sequência espiritual do Reputation e do Lover, desde o Fearless, são os álbuns que eu menos curto dela, infelizmente. Principalmente o Reputation, não desce. Se não me engano, essa track tem vários letristas. Não foi só ela e o Jack Antonoff que escreveram. É muito melhor que qualquer coisa do Reputation. Parece uma sequência do Lover mesmo. É como se não tivesse tido pandemia e ela voltasse aonde ela tinha parado. Que eu não consigo não ver como um ponto negativo. Porque o que ela conseguiu com as paisagens sonoras e tudo da era Folklore Evermore é incrível, né? Mas essa faixa é bem... bem envolvente. Seta um tom muito bom pro álbum. Estavam dizendo que era bem melodrama, é mesmo, né? É pop, é bastante envolvente, mas não é nada assim, uau, pra tocar em rádio. É algo bem mais contido. Não é bedroom pop, mas eu acho que essa comparação é válida até. É como se fosse um bedroom pop mainstream. E isso é um ponto positivo, porque é algo interessante. Acho que a Taylor, ela manda bem nessa vibe, vista no Folklore, só que dessa vez colocando elementos mais eletrônicos, elementos mais synth pop, que faz voltar ao um pouquinho ao Lover, que é um álbum que eu não gosto tanto. Letra não posso julgar, eu sei que a performance dela foi muito boa. A capa do álbum eu acho boa. Eu acho bacana, eu acho que seta um tom. Eu acho que você consegue ver aquelas cores mais sombrias, mais escuras, refletidas na sonoridade dessa faixa de abertura, que provavelmente seta muito bem, tá com uma nota boa em todos os lugares, essa faixa de abertura. Seta o tom pra obra de forma muito, digamos, digna. Faixa precisaria de um clipe, talvez, porque ela não é tão memorável. Não foi tão chiclete, provavelmente, porque não é o lead single. Pode ser tanto visto como uma espécie de retrocesso, como também não, porque o Folklore e o Evermore não eram essa coisa, assim, maior que a vida, feita pra tocar em estádios, né, e simplesmente explodir. Acho que isso aqui é bem empregado, juntando-se ao synth pop, formando algo bem cativante, bastante gostoso de ser ouvido, mas não algo que você vai agradar, né, todos os públicos possíveis. Pra isso que tem Anti-Hero, né, que seria o lead single, algo mais acessível, não tão bem cheio de minúcias e nuances, sem falar que inovação é quase inexistente nessa faixa. Ela tá querendo agradar uma parcela do público dela mais mainstream, mais voltada ao pop, synth pop do Lover. Mas, no geral, eu acho que Lavender Haze, a faixa de abertura do Midnights, é com ressalvas, pica. E a sua opinião, qual é? Curtiram essa abertura do novo 10º álbum da loirinha que agora volta pro pop, saindo da sua fase rainha do folk? Não esquece de curtir, comentar e mandar pros amigos, sem antes salvar o vídeo. E aquele abraço da Clávia, afinal...